É isso aí, turma. Mais um ano, ó, começando 2019. Vamos engatar com tudo, hein? Não para de fazer os seus artesanatos. Sabe o que eu vou ensinar vocês hoje a fazer? Espera aí. Ah! Que é isso, Cláudia? Ué, que é isso, gente? Isso é uma cadeira, né? Que é isso? Ah, uma cadeira velhinha, surrada, olha. Tá vendo? Só atrás que tá bom, porque não pegou sol. Nem ninguém botou a bunda. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer essa cadeira. Como eu faço? Ó, gente, gasta nada. É só você ter aí resto de tecido. Vou transformar nessa coisa linda que ficou aqui, olha, lembra? Não sei se eu mostrei pra vocês esse banquinho. Mostrei não, né? Então, eu tô mostrando agora. Olha o banquinho. O banquinho tá uma quebrada, ó. Eu aproveitei. Aqui, ó. Só retalho. Tá vendo? Então, isso aqui eu vou fazer nisso aqui. Como, Cláudia, que faz isso? Ah, gente, para! É muito fácil. Vem comigo. Bom dia pra quem é do dia. Boa tarde pra quem é da tarde. Boa noite pra quem é da noite. Ateliê Cláudia Velasco se apresentando pra mais um Passo a Passo. Bem, turma, o que que você vai precisar pra fazer essa cadeirinha ficar assim, ó? Mamão com açúcar. Ó, vou mostrar pra vocês, ó. Ó, retalho, gente. Vocês têm um monte de retalho em casa. Um vidro de cola, ó, ó, cola. Cola branca. Cascorex, cola comum, tá? E uma tesoura, caso você precise cortar mais tecido. Ou use um cortador. Cuidado com o dedo, hein? Você pode, ó, cortar o dedo fora, tá? Então, cola, tecido ou um cortador, uma placa se você quiser cortar em cima ou corta na mão mesmo, não precisa ter acessório nenhum. E você vai transformar esta cadeirinha feia numa coisa belíssima. Então, ó, vamos começar. Bem, então, esse é o material que você vai usar, mas você vai precisar, se você quiser, se você não quiser, você usa outra coisa, usa uma esponja, usa qualquer coisa, eu vou usar um pincel, tá? E um potinho, porque eu vou botar a cola aqui dentro, tá? Pra poder pincelar aqui. Por quê? Porque eu não boto a cola no tecido. Eu boto a cola na cadeira. Essa cadeira, tá vendo? Tem vários tipos de cadeira. Ela tem vários frisos, ó. Tá vendo? Então, o que eu vou fazer? Eu vou começar do friso. Eu vou passar a cola aqui dentro, ó. E vou colocar aqui tanto um pedaço sobrando pro lado de lá, quanto um pedaço sobrando pro lado de cá. E colando assim, intercalado, ó. Botei a cola ali. Vou fazer assim, ó. Tá? Que eu vou colar um pedaço pra cima e um pedaço pra baixo. Pra quê? Pra fazer esse acabamento, gente. Senão fica ruim. Se eu vier aqui e só colar aqui assim, ó. Tá? Se eu deixar assim, ó. Aí não vai tapar aqui. Então eu tenho que colar aqui. Tanto de um lado quanto do outro. Então nós vamos fazer essas fissuras todinho aqui, ó. Primeiro. Essas entradas aqui e essas entradas aqui. Certo? Então, segura aí rapidinho que eu já volto. Ó, tô passando a cola. Gente, olha só, de preferência uma cadeira branca, tá? Eu, como não tenho uma cadeirinha pequenininha branca e tô querendo reaproveitar, eu tô tentando fazer com essa. Vamos ver como é que fica. Se fosse com a branca, ia ficar ótimo, tá? Mas como não é com a branca, vamos com essa mesmo. Ó, então você vai pegar e vai colocar o tecido, ó. Aqui, ó. Vendo? Passa a cola. Pega o tecido. Não tem problema a cola sujar o tecido, não, gente. Porque depois a gente vai dar um banho de cola em cima. Então, nós vamos fazer assim. E o tecido, eu escolhi o tecido, como é infantil, eu escolhi uma cadeira infantil, que é aquela cadeirinha pequenininha. Então, eu escolhi um tecido infantil, ó. Tá vendo? Sou gênio, não sou? Ai, gente, eu sou um espetáculo. Aí, ó. E é aleatório, não tem regra pra nada, não. Vai colocando, vai casando, tá? Ó. Agora eu vou fazer do lado de cá.
a sacola, ó. E vai colocando, sem problema. Sem pensar. Não tem problema um tecido passar pelo cima do outro, um ficar grande, um ficar pequeno, porque a coisa bacana é essa. Certo? Tenta apenas não se repetir num trecho muito pequeno. Botar o mesmo tecido muito próximo do outro. Certo? E vamos andando. Vamos andando. Até a gente terminar tudo. Sem se preocupar com nada. Ó. Fiz aqui tudo diferentezinho, coresinhas variadas. Não tem problema se o lado de cima tá menor ou tá maior, isso não influencia em nada. O que importa é quando você terminar. Aqui, ó, por exemplo, ó, um casou muito em cima do outro, ó, tá vendo? Ó, aqui, ó. Ou você corta aqui um pedaço, ou você passa um pouco de cola aqui e cola em cima. É tudo contigo, tá? Vou fazer esse acabamentinho aqui e já volto. Ó. Tá vendo como é que ficou? Aqui no meio eu passei de um lado ao outro, tá? Em vez de colar um pedacinho pra cá, um pedacinho pra lá, passei logo um grande aqui no meio e olha como é que ficou embaixo. Agora eu vou colar essas pontas embaixo, tá? Passar cola aqui e colar elas aqui, tá certo? Aqui no cantinho, aqui, ó, nessas entradinhas aqui, ó, que tem, ó, essas entradinhas aqui, ó. Eu vou colar um filetinho aqui para fazer um acabamentinho, senão vai ficar a partezinha ali aparecendo. Então, eu vou cortar uns filetinhos pequenininho e vou colar passando, vindo um pedaço aqui para baixo, tá? E vindo até aqui em cima, porque aí eu vou poder colar aqui, ó, vários pedacinhos aqui em cima, sem me preocupar com esse buraquinho. O que eu fizer aqui, eu vou fazer aqui também, colar assim também. Só que aqui atrás, gente, eu vou ter que fazer um acabamento mais bonitinho do que aqui, ó. Aqui é a parte de baixo da cadeira, não tem problema. Se você quiser fazer o um acabamento bonitinho, fechar tudo, você pode fechar, mas se não quiser, não tem problema. Mas aqui, quando passar para cá, a gente vai ter que fazer um acabamentinho aqui também para ficar bonitinho, tá bom? Então, o que que eu vou fazer? Esses filetinhos aqui e esse pedaço aqui, e depois eu volto para mostrar para vocês. Bem, então, olha só. Coloquei aqui, tá vendo? As emendazinhas. Comecei a fazer aqui, agora vou colocar as emendas aqui também, mas já coloquei aqui em cima, ó. Tá? Já coloquei. Tá vendo? Não tem ordem nenhuma, não. Você vai colocando, tá? Então, vou terminar aqui, essa parte aqui, e fechar essa parte todinha aqui pra gente vir pra cá, ó. Tá bom? Segura aí. Olha a parte de trás como é que tá ficando. Parte da frente, bonitinha. A parte da trás, cagadinha. Então, nós vamos ter que colocar, tá vendo? Depois um pedacinho aqui atrás para fazer esse arremate aqui. Igual aqui, ó. Tá vendo? Se você quiser deixar assim, você pode deixar aqui no fundo da cadeira. Mas para ficar bonitinho, você bota um arremate aqui, tá? Aí fica jeitosinho. Como é que tá ficando? Se fosse branca, ia ficar melhor, gente. Mas como não tem branca, vai vermelha mesmo. Tá, vou terminando aqui, já vou mostrando pra vocês passo a passo, tá bom? Só cola e tecido. Bem, uma dicasinha pra vocês. Quando tiver assim, os cantinhos assim, ó, que o paninho ficar assim, você dá um piquezinho, ó. Tá? Ó, aqui também dei um piquezinho. Quando tiver essas entradinhas assim, essas curvinhas assim, pra quê? Para que o paninho ele se ajeite aqui direitinho. Tá vendo? É umas dicasinhas. Ó, aqui, ó. Tá vendo? Aí agora aqui é só botar cola que ele vai ficar direitinho. Tá vendo? Só uma dica, hein? Olha como é que tá ficando a cadeirinha. Ó, tá vendo? Tudo aleatório. Quiser botar alguns aqui ainda por cima, assim, você ainda pode, para sair de uma estética, para ficar uma coisa assim bem bagunçada. Ah, vai ficar um espetáculo, não vai?
Atrás tá ficando assim, ó. Um horror. Mas depois a gente conserta, tá bom? Aguenta aí que a gente vai terminar isso da hoje. Curiosidade matou o gato, hein? Gostaram, gente? Ai, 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 ai. Gente, não liga pra roupa não, tá? Não é a mesma roupa do vídeo gravado não, porque isso aqui já é outro dia. Tive os compromissos, deu pra gravar tudo no mesmo dia não. Ó, aqui em volta, gente, fiz um acabamento com viés, ó. Viés de 35 milímetros, tá? As dobrinhas, só você puxar, você sabe que viés cede, né? Então é só você puxar e ir fazendo as dobrinhas, tá bom? Você pode fazer também de uma... Fazer uma faixa, se você não tiver viés, você faz uma faixa de 3 centímetros e vai colando em volta. Quando for fazer essas dobrinhas aqui, dá uns piquezinho que ela vai se encaixando, se adequando melhor às curvazinhas, tá bom? Isso aqui, ó, fiz tudinho embaixo, em cima, do jeitinho para ficar bem bonitinha. Aí, dois macetes para vocês, hein? Primeiro, não esquece de compartilhar. Segundo, não esquece de tocar o sininho. Terceiro, não esquece de se inscrever no meu canal. E quarto, presta atenção que vem duas dicas aí. Aqui, ó. Quando você terminar de fazer isso tudo, que você vai pegar um potinho, vai misturar um pouquinho de água e vai botar cola ali dentro e mexer. Vai dissolver um pouco a cola para ela tirar aquela muita viscosidade. E vai passar nela toda. Toda, por baixo, por cima, vai passar nela toda. Porque isso vai dar um tchan, tá bom? E vai. Aonde não tem cola, vai ter cola, vai ficar tudo certinho, tá bom? Depois que secar, o que que você vai fazer? Pegar uma lixa fina, bem fininha, e vai passar aqui, ó, no encosto, no bracinho, aqui, tudo, onde o corpo toca. Atrás não precisa, nem embaixo. Passa se você quiser, aí é contigo. Por quê? Porque fica áspero. Então você passa uma lixinha que vai ficar, ó, mamão com açúcar. Odeio mamão com açúcar. Odeio mamão. Açúcar eu gosto. Tá certo? Então é isso, gente. Trabalho terminado. Vou ficando por aqui e a gente se vê na próxima edição. Beijo lindo no coraçãozinho de todos vocês. Fui!